Vamos para o lote número 56, senhores. Lote número 56, nós temos um Honda City EX, ano e modelo 2010, senhores. Honda City, eu preciso de oferta, senhores, para esse Honda City superiores a 18 mil, senhores. Alguém se interessa? Ofertas superiores a 18 mil é Honda City EX Flex. Ano e modelo 2010, senhores, eu preciso de ofertas superiores a 18 mil. 18.500. 18.500 eu tenho online. Pode ser 19 mil, senhor? 19 mil, senhor. 19 mil, oferta presencial, tenho 19 mil. 19 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 19 mil. 19 mil, senhores, eu tenho a Honda City EX. Ano e modelo 2010, eu tenho agora 19.500. 19.500, e quanto mais eu tenho 19.500? 19.500, senhores, eu tenho a Honda City EX, ano e modelo 2010. 19.500, senhores, eu tenho, ainda preciso abrir um pouquinho mais. 19.500, eu tenho agora 20 mil, e quanto mais, senhores, eu tenho 20 mil, senhores, eu tenho a Honda City EX Flex, ano e modelo 2010. 20 mil, senhores, eu tenho, ainda preciso abrir mais uma oferta para poder vender. 20 mil, por enquanto, condicional, senhores, mas se entrar apenas mais um lance, já fica autorizada a venda. 20.500 eu tenho agora. 20.500, oferta presencial, tenho 20.500. 20.500, senhores, agora sim, estou autorizado a venda. 20.500. Uma. 21 mil, e quanto mais, senhores, eu tenho 21 mil. 21 mil, senhores, eu tenho e já posso vender. 21 mil. Uma. 21 mil, senhores, eu tenho e vou vender a Honda City ano e modelo 2010. 21 mil. Duas. 21 mil, senhores. Alguém mais? 21.500 entrou online. 21.500 oferta online de 21.500. 21.500, senhores, é a Honda City X ano e modelo 2010. 21.500, senhores, eu tenho e vou vender. 21.500, uma. 21.500, senhores, eu tenho e vou vender a Honda City EX Flex, ano e modelo 2010. 21.500, duas. 21.500, até agora 22. 22 mil, oferta online, senhores, eu tenho 22 mil. 22 mil, senhores, eu tenho e vou vender. 22 mil, uma. 22 mil, senhores, eu tenho e vou vender a Honda City ano e modelo 2010. 22 mil. Duas. 22 mil, senhores. Alguém mais? 22 mil. Vendido. Vamos para o lote número 66, senhores. Lote número 66, nós temos uma Honda. É uma CB650R. Ano e modelo 2021. Essa moto não possui chaves, senhores. Eu tenho oferta por ela no valor de R$ 33.200, senhores, é a Honda CB650R, ano 2021, modelo 2021, tem oferta no valor de R$ 33.200, e quanto mais, senhor, eu tenho R$ 33.200, senhores, eu tenho a Honda CB650R, ano modelo 2021, eu tenho oferta no valor de R$ 33.700, e quanto mais eu tenho R$ 33.700, senhores, eu tenho e estou autorizado a venda. Tem agora R$ 34.200, e quanto mais eu tenho R$ 34.700, e quanto mais eu tenho R$ 35.200, senhores, eu tenho e estou autorizado a venda. Eu tenho agora R$ 35.700, e quanto mais eu tenho R$ 35.700, senhores, eu tenho e vou vender. R$ 35.700. Uma. R$ 37.200, senhores, eu tenho a Honda CB650R, ano modelo 2021. Eu tenho oferta R$ 37.200, senhores, eu tenho e vou vender. Eu tenho agora R$ 37.700, e quanto mais eu tenho R$ 37.700, senhores, eu tenho e vou vender. R$ 37.700, uma. R$ 37.700, senhores, eu tenho e vou vender agora. R$ 38.200 eu tenho online. R$ 38.200, e quanto mais eu tenho R$ 38.200, uma.
38.200, senhores, eu tenho e vou vender Honda CB650R, ano e modelo 2021. 38.200. Duas. 38.200, senhores. Alguém mais? 38.200. Vendido. Vamos para o lote número 67. Lote 67, nós temos um Fiat Bravo Essence Dual, ano 2012, modelo 2013. Peço que observe se alguns catálogos são informação de airbag deflagrado. Lote número 67, senhores, Fiat Bravo Essence Dual, ano 2012, modelo 2012. Quanto gostamos para esse Bravo, senhores? Quanto uma oferece por ele? Quanto começamos, eu posso pegar ofertas a partir de 13.500 para esse Bravo, senhores. Aceitando ofertas superiores a 13.500. 13.500, 13.500, 13.500. 13.500, senhores, aceitando ofertas superiores a 13.500. É Fiat Bravo Essence Dual, ano 2012, modelo 2012. Eu posso pegar ofertas superiores a 13.500. 13.500, senhores, alguém se interessa? Ofertas superiores a 13.500. Fiquem abertos. Vamos para o lote número 72, senhores. Lote número 72, nós temos uma Porsche Cayenne, ano 2007, modelo 2008. Quanto gostamos para essa Cayenne, senhores? Quanto uma oferece por ela? Eu posso pegar ofertas superiores a 32.500 para essa Cayenne, senhores. Alguém se interessa? Ofertas superiores a 32.500? 32.500, senhores, é um Porsche Cayenne S, ano 2007, modelo 2008. Eu posso pegar ofertas superiores a 32.500 por ela, senhores. Alguém se interessa? Ofertas superiores a 32.500, Porsche Cayenne, ano 2007, modelo 2008, eu tenho agora 33.000. 33.000, quanto mais eu tenho 33.000? 33, 33, 33. 33.000, senhores, eu tenho a Porsche Cayenne S, ano 2007, modelo 2008. 33.000, senhores, eu vou pegar oferta condicional. Alguém mais tem interesse? É a última oportunidade, senhores, eu vou pegar uma oferta condicional no valor de 33.000. É uma Porsche Cayenne S, ano 2007, modelo 2008. 33.000 condicional, senhores. Alguém mais? Pode encerrar pegando oferta condicional no valor de 33.000. Vamos para o lote número 123. Lote número 123, nós temos uma Yamaha YZF R3, ano 2018, modelo 2018. Tem oferta no valor de 14.500. 14.500, e quanto mais, senhores, eu tenho 14.500. 14.500, 14.500. 14.500, e quanto mais, eu tenho 14.500. É Yamaha YZF R3. Era 2018, modelo 2018. Tem oferta no valor de 14.500, nesse preciso de um pouquinho mais. 14.500, eu vou pegar a oferta condicional, tem agora 15.000. Passamos ao lado 159, Volkswagen Uptake. Ano 2015, ano 2016, Up, lote 159, 17.300. Eu tenho alguma oferta pelo Volkswagen Up, eu tenho agora 800, 17.800, 17.800, é Volkswagen Up, take 2015, ano 2016, ao lote 159, empregão, eu tenho uma oferta para 17.800, 17.800, eu tenho alguma oferta, tenho 17.800, 18.300, 18.300. 18.300 no Up, eu tenho 18.300. 18.300 pelo lote 159, eu tenho uma oferta para 18.300 e preciso mais. 18.300, eu tenho uma oferta no Volkswagen Uptake. Lote 159, eu tenho 18.300 e vou pegar uma oferta condicional de 18.800, é online. 18.800 está no online. 18.800, eu tenho uma oferta online nesse Volkswagen Up, lote 159. Alguma oferta superior a 18.800 desse Up? 18.800, tem alguma oferta para pegar um lance condicional? Alguém mais? 18.800 condicional. Estamos ao lado 171, é um Land Rover, um Range Rover Sport V6 2007, modelo 2008. Range Rover, lote 171. Iniciou a Range Rover com ofertas para... Vamos começar com 34.700. 34.700 pela Land Rover Range Rover Sport V6 2007, modelo 2008, lote 171, 35.200.
35.200 na Land Rover, Range Rover Sport 2007, modelo 2008, lote 171. Eu tenho uma oferta para 35.200 e preciso mais. 35.200 na Range Rover. Alguém se interessa fazer um lance superior a 35.200? 35.200. Condicional. Lendário, uma X1 S-Drive. 2011, modelo 2012. Peço que observe que alguns catálogos não são informação de recall não atendido. Regularização por conta do arrematante. X1, lote extra 2. Preciso de ofertas superiores a 31.900. 31.900 na BMW X1 S-Drive. 2011, modelo 2012, lote extra 2. Eu tenho 31.900. 31.900 pela BMW. Alguém tem interesse em fazer um lance superior a 31.900 nessa BMW lote extra 2? 32.400, 32.400, 32.400, eu tenho uma oferta nessa BMW, precisa evoluir mais. 32.400, 32.400, 32.400 pelo lote extra 2. Alguém mais tem 3 na X1? 32.400. Lance? 32.900. 32.900, eu tenho alguma oferta agora pela BMW X1 S-Drive 1.8, 2011 para 2012, lote extra 2, tenho 32.900 na X1. Alguém mais tem interesse em fazer uma oferta superior a 32.900, 33.400, 33.400, 33.400 na X1. Alguém mais? 900, 33.900, 33.900 pelo lote extra 2. Alguém mais tem interesse pela X1? Alguma oferta superior a 33.900 pelo lote extra 2? 34.400, 34.400, 34.400 pela BMW X1 S-Drive. Alguém mais? 34.400, 900, 34.900, 34.900 do lote extra 2, eu tenho 34.900, 34.900 pela BMW X1 S-Drive. Alguém mais tem 3 também? 34.900. Vamos encerrar. Pode ser condicional, senhor? Está próximo? Pode ser? 34.900, condicional. Vamos para o lote número 197. Nós temos um Gemi Blazer, era 97, não deu 97. Tem oferta no valor de 6 mil, senhores, eu tenho 6. 6 mil, 6 mil, 6 mil. 6 mil, senhores, eu tenho, estou autorizado à venda. 6 mil, uma. 6 mil, senhores, eu tenho, vou vender. 6 mil, duas. 6 mil, senhores, alguém mais? 6 mil, vendido.